O seu programa 100% Realidade está no Paranoá, onde aconteceu uma tentativa de furto em uma agência bancária aqui na administração regional de Paranoá. Vamos nessa que eu conto tudo para você. Os criminosos aproveitaram a calada da madrugada por volta das 3h45 da manhã. Chegaram em um VW Gol de cor preta e eles foram bem articulosos em tudo. Primeiramente, desligaram o padrão de energia da agência bancária para que o alarme não fosse acionado quando entrassem. Chegando aqui, eles utilizaram um alicate para cortar a grade do alambrado que dá acesso à agência. Já lá dentro, eles utilizaram uma marreta para quebrar o vidro da janela e assim ter acesso ao interior da agência bancária aqui no Paranoá. Só que os policiais militares do 20º Batalhão foram acionados e rapidamente chegaram aqui no local. Ao chegarem, ao entrarem dentro da agência bancária, se deram conta de três criminosos, três homens, tentando fugir da agência bancária pelo teto. Os criminosos resolveram não resistir à prisão e se entregaram. Próximo à agência bancária estava o VW Gol de cor preta. Dentro dele, outras quatro pessoas, uma mulher e quatro homens. Todos eles foram parar na delegacia. Ainda dentro do carro foi encontrada uma munição de revólver calibre 38. Chegando ao local, a primeira equipe que atendeu a ocorrência ouviu disparos de arma de fogo, sendo necessário reagir à justa agressão ali por parte dos criminosos. Nesse momento, alguns dos criminosos fugiram. As demais equipes que chegaram em apoio, foi possível visualizar que havia outros veículos saindo da cena, porém não foi possível qualificá-los e identificá-los como sendo os envolvidos. Feitas as buscas lá no perímetro, foi identificado um veículo que estava numa situação similar à de escolta das pessoas que estavam dentro da agência bancária. Nesse veículo foram encontrados ali mais quatro ocupantes, dentre os quais um que portava munições de arma de fogo, menor de idade. Foi tudo muito rápido, cenário de baixíssima luminosidade, não havia praticamente ali iluminação no local. Então, a primeira equipe que chegou ao local dos fatos ouviu os disparos de arma de fogo e visualizou os elementos correndo ali. Nesse momento, eles conseguiram reagir em justa agressão, efetuaram a prisão de três dos envolvidos. A princípio, um dos criminosos, talvez mais, conseguiu evadir a pé e durante as buscas no local foram identificados outros quatro envolvidos. As investigações seguem a cargo da 6ª Delegacia, que agora vão constatar se é de fato uma tentativa de furto ou um furto consumado, tendo em vista que ao entrar na agência bancária, os policiais constataram que o cofre da tesouraria estava aberto e sem nenhum valor dentro. E também o cofre onde eram guardadas as armas também não tinha absolutamente nada dentro. As investigações seguem e acredita-se também no envolvimento de mais criminosos, inclusive na participação de outros carros. As investigações vão seguir com a 6ª Delegacia e em breve teremos mais novidades sobre esse furto ou tentativa de furto ocorrido nessa agência bancária aqui no Paranoá. DF Alerta te serve o melhor em qualquer BO.